Mania de você. Que você conseguiu tua chance. O senhor não vai se arrepender. Mavi realiza o sonho de ir trabalhar para Molina sem imaginar que é filho dele. Essa ilha agora é a casa de vocês. E Luma tem planos de se casar com Rudá. Mas o destino dele parece ser outro. O que tu vai fazer aqui na ilha? Tá acampando sozinho? Hoje, Mania de você.